Desce, desce, filha. Tá muito elevada, garota. Elevada. Desce. Não pode. Não. Não pode, não. Não. Não pode. Olha. Não. Não. Olha só. Mancha essa barriga, filho. Vamos sair da piscina, vem. Tá vazia, filha. Vem, vamos sair. Essa barriga, mostra essa barriga, garota. Vai ficar aí, filho. Não para, né? Não para. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá na piscina, bem bonitinha. Cansou? Vamos sair. Vem. Deixa eu tirar, vem. Colinho, mamãe. Vamos sair. Mentindo. Vem, mamãe. Babona. Vem, Valentina. Valentina, vamos sair. Filha, Valentina. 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 Vamos sair agora? Só quieto. Vem. Expandir, tá na hora de dormir, não, filho. Não tá na hora de dormir, não. Tu tá aprendendo a respiração de novo, filho. Ha ha ha.